Paz, Deus, irmãos, beleza pura? Leandro aqui de novo na área. O primeiro vídeo aí desse ano, com um vídeo que alguns irmãos me perguntaram, até procurei, né, dar uma pesquisada aí, é como começar a estudar a música agora em 2024. As nossas aulinhas do GEM estão de férias, mas a gente vamos já se preparando assim que começar as aulas, beleza? Vai vendo! Então, meus irmãos, só para alertar os irmãos, esse vídeo aqui eu gravei ele no comecinho de 2022, tô trazendo aqui novamente para os irmãos, beleza pura? Os irmãos vão ver que durante o vídeo eu vou ainda falar sobre o MTS, mas hoje nós estamos usando na igreja o MSA, beleza, meus irmãos? Tem playlist aqui no canal sobre MSA, se você vai começar a estudar esse ano, tem playlist completa aqui no canal. Né, eu abordei aí junto com os irmãos, né, vários assuntos e temas relacionados ao MSA para quem está começando seus estudos, beleza, meus irmãos? Então, sempre que os irmãos verem eu falando de MTS, os irmãos lembrem que agora é MSA, beleza, meus irmãos? Deus abençoe a todos aí, segue o vídeo, bons estudos, beleza? Não mudou muita coisa, né? Mas para quem tem dúvida, a playlist vai estar na descrição. Vai vendo. Então, irmãos, sou Leandro Siqueira. Para você que não me conhece, sou músico amador, violinista na congregação cristã. Tá? Sou instrutor lá também. Não sou formado em música, não tenho nada, né? Nenhum diploma de música, né? Fiz alguns cursos, mas nada que qualquer pessoa comum, nada que nenhum músico amador não consiga fazer, tá bom, irmãos? Então, eu, quando criei o canal, não tinha esse intuito de estar fazendo vídeo, explicando, ensinando alguma coisa, não queria misturar as coisas, mas os irmãos foram se inscrevendo, foram pedindo, esses assuntos veio saindo e a gente vai abordando conforme a gente vai aprendendo também, beleza, irmãos? Tem uma playlist, vou deixar na descrição aqui do vídeo, dicas para violinistas iniciantes, violistas também, técnicas parecidas, tá? Violino e viola, que é o que eu ensino na igreja. Eu tento, tá, irmãos? Naquele que... Não. A gente tenta passar da melhor forma possível. Tá bom, irmãos? Então, você que quer começar, não começou, ou já começou, mas não conseguiu terminar, e quer voltar a estudar agora, o que você precisa saber, o que você precisa conhecer para realmente se tornar um músico na congregação, seja um músico em casa. Eu digo na congregação porque é a igreja que eu frequento, né? Onde eu vivo a música. Mas você pode ser na sua igreja, onde você serve a Deus, não tem problema. Tá? Só que eu, além disso, coisas profissionais, aí eu não conseguiria te ajudar. Recomendo que você assista aí os canais como o irmão Eli Gelson, né, irmão Roberto Farias, irmão Ricardo Sander e tantos outros professores que também são nossos irmãos, né? Que ensinam por aí. Mas se o vídeo te servir, né, se você que serve a Deus aí na congregação também, compartilha, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho, beleza? Então vamos lá para as dicas, beleza? Vamos lá. Você pode estar pensando assim, a primeira coisa é comprar o MTS, né? Na congregação a gente usa esse aqui, o meu, vocês podem ver que o meu tá bem surradinho, bem batidinho, tá? Na congregação a gente usa o MTS, método de teoria e solfejo, para quem vai começar a estudar a teoria, tá? É só comprar e estudar, beleza! Antes de você ir lá comprar o seu MTS, tá? Esse é um dos primeiros passos, mas antes de você comprar, eu quero que você faça uma autoavaliação, né, daquilo que você vai se dispor a fazer, tá bom, irmãos? Então vamos lá então, irmãos. A primeira coisa antes de você comprar o seu MTS e começar a estudar, né? Mas eu não vou estudar na congregação. Qual que é o material que eu posso usar? Em outros lugares, ainda se usa o nosso famigerado queridíssimo Bona também, tá? Antes de você comprar o MTS, né, para você estar aprendendo a música na congregação, ou até mesmo o Bona, tá? Você precisa entender algumas coisinhas antes aí, tá bom? Então vamos lá, irmãos. Qual que é a primeira coisinha? Entender o propósito de você se tornar um músico, tá bom, irmãos? Quando você estuda música para você aprender, eu quero aprender um violão para me tocar qualquer músico ou até um hino,
em casa, tá? Você não tem muito propósito, você tem aquele desejo de aprender um instrumento. Mas você que vai aprender para tocar na sua igreja, vai aprender a tocar na congregação, você tem que entender o propósito do músico, tá? O propósito do músico na congregação não é simplesmente ter uma... trazer uma felicidade a si próprio, tá? Não é buscar as coisas para si, tá? Um pensamento mais individual. Tem que ser um pensamento um pouco mais coletivo da coisa. Então, você tem que entender que a partir do momento que você começar a estudar a música que você vai executar não vai ser apenas para você, mas vai ser para um contexto coletivo. Você vai muitas das vezes vai estar tocando seu instrumento, seja ele violino, viola, violoncelo ou qualquer outro instrumento de sopro, tá? Ou até um órgão, se você no caso é organista, por enquanto as irmãs só tocam órgão na igreja, tá? Mas você tem que entender que você às vezes está tocando um hino e aquele hino que você está tocando não é para você, mas é para a irmandade, para o grupo, na congregação que está junto com você, tá bom, irmãos? Então é isso que você tem que entender. Você tem esse perfil, você tem que entender qual que é o seu perfil, tá? O seu propósito não é trazer alguma coisa, uma alegria para você, mas sim compartilhar o sentimento com os demais que estão se aproveitando ou, né, saboreando aquela música. Então esse é você tem que entender. Eu tenho esse perfil? Porque muitas vezes tem irmãos que começam a estudar música e não entende essas coisas e acha que é só tocar instrumento e tocar nota. Não é isso. Beleza? Então você entendeu esse perfil? Esse ponto. Vamos pro segundo ponto. Tá bom, irmão? Agora eu já entendi, né? Eu tenho que ser um músico, que eu vou ser parte de algo maior, não é uma coisa apenas minha. Já entendi isso aí, muito bem, beleza? Agora sim, vou lá comprar meu MTS. Não, calma um pouquinho, tá? Segundo passo, irmãos, a gente vai entender como que é a etapa na congregação aí. A gente começa primeiro com a teoria, tá? E depois com o solfejo. O que é o solfejo, mano? Não sei o que é esse negócio de solfejo, não. É você falar o nome das notas, né, ao mesmo tempo que você está contando o tempo em que aquela nota vale, né? Cada nota, dependendo da música, tem um valor diferente. Então é através da teoria, né, e através do solfejo que a gente vai aprender o valor das notas e a altura delas, quanto que vale, tá? Como que se faz essa abordagem aí. Beleza, irmãos? Então é para isso que serve o MTS, para você aprender realmente a fazer a leitura daquilo que a gente chama de partitura. E o nosso cenário, né, assim como qualquer outro cenário cristão, é formado praticamente por partituras. Só um exemplo, tá? Então, essas pontinhos pretos aí são as notas. E, pra gente aprender o que tá escrito aí, irmãos, você tem que fazer uma prévia, né, leitura, aprender como que faz a leitura, como que se faz a contagem, que a música, além de leitura, ela é música também. Ela é matemática também. Beleza, irmãos? Então, tudo é isso, está aqui nesse livrinho. Então, irmãos, mesmo que você não goste de fazer leitura, você vai ter que fazer leitura. Beleza, irmãos? Então, isso é imprescindível. Você já está se avaliando aí, puxa vida, eu não gosto de leitura, tá? Mas tem alguns macetinhos aí para você estar se desenvolvendo aí na parte da leitura, tá? Tem algumas partes da teoria que é somente leitura, tem outras partes que é como a matemática. Você tem que entender o raciocínio e aplicar, tá? Não fica muito na teoria. Mas, algumas coisas assim, o que a gente pode estar aí dizendo para os irmãos. Nunca comece a pegar, vamos pegar, módulo 1, tá? Peguei lá, módulo 1. Música é arte do som. É a matéria-prima da música. Se eu começar só a ler, irmãos, não vai entrar na minha mente. Eu vou largar a mão disso. E já era, não vou estudar mais. Então, irmãos, você já, muito dos irmãos que começam a estudar na congregação, e eu calculo que isso em todas as outras denominações também, é que tem muitos irmãos lá que trabalham em serviços pesados, estressantes, e depois você chegar em casa e estudar, pegar um livro para ler, é muito complicado, muito tenso, tá? Então, o que eu sugiro aos irmãos? Tá lá sempre, se alimente, tá? Faça uma alimentação não muito pesada, né? Senão você vai ficar igual eu. Beleza, irmãos? Mas faça uma alimentação, relaxa, toma um banho. A hora que você tiver de boa, você pega a sua apostila, aquilo que você vai usar de material,
é aquilo que os teus instrutores ou professores passarem para vocês, e daí você senta relaxado, tá? E estuda, né? Se precisar colocar ali um hinozinho, né, no seu celularzinho, bem suavezinho, para relaxar mesmo. Estuda relaxado. Se você chegar lá, já chegou cansado do serviço. Ai, meu Deus do céu. Aí você vai, toma um, ou pega aquele jantão que nem faz aquele morrão, e daí você vai estudar, irmão. Ai, que fadiga. Amanhã eu estudo. E você vai sempre adiando, né, procrastinando, e não vai evoluir. E daí você vai falar assim, ah, irmão, eu não tenho dom pra esse negócio não, acho que eu vou largar a mão da música. Não é que você não tenha dom, irmão. É que você tá fazendo o processo do jeito errado. Então sempre procure estudar relaxado. E quantas horas eu tenho que estudar teoria? 15 minutos, 20 minutos por dia, ou a hora que você tiver. Você não precisa estudar todos os dias. Precisar, precisa, mas às vezes a gente não tem esse todo dia para estudar. A hora que você tiver, um tempo disponível, tá? De preferência, mais ao final da noite, para você que trabalha aí e estuda, né? Dá aquela relaxada na mente para você conseguir adquirir os conhecimentos que estão dentro dessa apostila ou da apostila que você usa, independente de onde você vai aprender a música. Tá bom, irmãos? Então, dá aquela relaxada antes de pegar a sua teoria e ler, tá? Agora sim, vamos para um outro ponto agora. Se tenha metas, né? Eu esqueci de falar isso, tive que ter falado isso antes. A gente vai estipular metas, irmãos. E como que é estipular metas, tá? Estipule metas para você. Como assim metas, irmãos? Estipule metas, tá? Sempre que você começa... Eu vou estar aqui abordando o procedimento, como que é na CCB, na congregação, tá? Primeiro a gente começa realmente estudando o MTS, até o módulo 3, somente teoria básica, algumas coisinhas básicas ali. Então, se você não gosta muito de leitura, irmãos, você vai ficar um pouquinho frustrado, tá? Mas tenha paciência, você vai ter que ler bastante, ler e entender, tá? Sempre bom acompanhamento do seu instrutor. Anota o número dele, do professor, né? Geralmente na igreja os irmãos não tem esse contato muito. Geralmente na escola de música tem, né? Qualquer dúvida, ó, passa um fio pro professor. Não entendi aquilo lá. E na congregação tem que ser a mesma coisa. Hoje nós tem WhatsApp. Manda o WhatsApp pro teu instrutor. Pergunta pra ele. Ó, eu tava lendo aquilo lá, eu não entendi. Tá? Então, essa teoria contida no nosso MTS é o básico do básico do básico do básico. Então é ruim. Não é que ela é ruim, ela é resumida apenas para focar o nosso estudo no Inário CCB, tá? Então, o que a gente aprende aqui é o básico para a gente estar executando o nosso Inário. Esse Inário de cordas, tá? Para violino, viola, violoncelo. Mas você, nada impede que você aprenda por outros meios, tá bom, irmão? Usa a internet, né? Aí o vídeo aí. Usa o que tiver à mão para você conseguir, tá? Aprendendo o básico para você fazer a leitura no cenário, mas estipule metas, tá? Eu quero aprender aí essa teoria em 3 meses, é possível, irmão? 3 meses é possível? É possível, se você tiver o tempo disponível e aproveitar o tempo disponível, tá? Claro que uma criança vai levar um pouco mais tempo, né? Porque a criança não vai começar direto na teoria, a criança pode começar direto no instrumento. E eu que sou adulto, posso começar direto no instrumento pra conseguir evoluir? Pode, irmão, pode sim, tá? Mas, como eu tenho lá, ó, o seu... Tudo tem um cronograma. Muitos irmãos, às vezes, não vão gostar que você pule etapas, tá? Mas, se for possível, né? Você já vá com o instrumento que você tem em mente. Claro, essa etapa de estudar primeiro a teoria, depois o solfejo, elimina de você comprar o instrumento, muitas das vezes, nem chegar a estudar o instrumento e já desistir. Então, né? Siga o procedimento. Então, no nosso MTS, é até o módulo 7 para você estar iniciando no instrumento. Não é muita coisa, tá? Mas, se procrastinado, levado a quando der para estudar o estudo, vai demorar um ano e você não vai conseguir. Então, tenha metas, irmãos. Eu quero aprender. Eu consigo aprender o MTS em 3 meses, 4 meses, 5 meses, 6 meses? Consegue, tá? Consegue sim. Depende muito de você. Apesar que, né, pela recomendação do MTS, a gente tem que fazer aulas, igual formato de escola, em grupos, porém, esses grupos tem alguns que são mais
adiantados e outros são um pouquinho mais vagarosos para assimilar a informação. Então isso aí demora um pouco mais. Mas mesmo assim, estipula essa meta, tá? Para você conseguir aprender realmente de verdade. Outra coisa que eu também tinha esquecido de falar, mas não seja ansioso demais também. Eu falei, consegue 3 meses? Consigo. Eu quero menos. Não seja ansioso, tá? Agora, se o teu instrutor falar para você assim, não, a gente segue o cronograma bem certinho, é 6 meses. É 6 meses, irmão. Se eu mandar, não, mas eu quero... Tá? Não seja ansioso. Não queira pular etapa, tá? Não queira trocar os pés pelas mãos aí. Seja, sim, ansioso em aprender, mas não ansioso em pular, para você estar pulando etapas aí, tá fazendo o que não é para fazer, tá? Vá, duas escolinhas, eu fui na escolinha e não aprendi nada. Não é assim, irmão? Então, tenha foco, ao mesmo tempo que tenha paciência e constância. Assim você vai conseguir assimilar melhor as aulinhas. As aulinhas do GEM. Beleza, irmão? E aí, irmão, se for o caso, né? É agora uma outra parte. Agora eu vou começar a estudar o meu instrumento, irmão. Já passei lá do módulo 7, tá? Eu quero comprar instrumento. Eu deixei um vídeo, tá? Que você precisa saber antes de comprar o seu instrumento. No caso, violino e viola. Mas isso aí serve para todos os irmãos, qualquer instrumento, seja lá qual for. Se informe com o instrutor específico, né? Antes de você começar, né? Acho que eu já falei, mas torna a falar. Já vá com o instrumento pré-determinado. Não começa, não compra o MTS, tá? Mas, mesmo que você não compre o instrumento. Mas você já vá com algum foco em mente. Eu vou tocar trompete. Então, eu vou estipular mais essa meta. Eu vou tocar trompete, tá? Vou estudar teoria, quero estudar 6 meses, tá? De teoria, o básico, tá? É básico do básico, tá? Vamos pegar o solfejo ali, tá? Vamos ver se eu consigo, né? Mas não seja ansioso. E quando você for comprar o seu instrumento, pergunte pro seu instrutor. Se possível, vá junto com ele, né? Ver se ele tem um horário disponível aí. Se não, peça para ele te passar uma lista daqueles instrumentos que cabem no seu bolso, né? Não vai comprar, não adianta o irmão passar para você um instrumento que custa 10 mil reais se você só tem condição de comprar um instrumento de 1.000, tá? Tô chutando alto, né? No caso do violino, peço, compra o violino tal, 3 mil reais, mas eu só tenho dinheiro para comprar um de 500, né? De 300. Então, faça peça para ele fazer uma lista para você dos instrumentos que você pode, dentro das suas possibilidades, ou, né? Seja parcelado ou não, da forma que você conseguir pagar, mas que tem a instrução, tamanho tal, né, formato tal. Se ele puder ir junto, é sensacional. Se não puder ir, né, que nem eu trabalho de segunda a sábado, é complicado para mim estar indo à loja às vezes, né? Muitos irmãos também passam por isso, mas alguns irmãos às vezes que trabalham de segunda a sexta-feira ainda tem o sábado livre, consegue, ou às vezes trabalham num horário mais, né, conseguem estar te acompanhando nessa parte aí para você comprar o instrumento correto, tá? Na hora de começar o seu instrumento, na hora que chegou naquela etapa, agora eu vou começar aquela minha meta do meu instrumento. Beleza, irmãos? Então esses são alguns passos que você tem que entender antes de você comprar o seu instrumento, tá? Antes, eu vou começar a música? Vou. Porque, irmãos, muitos irmãos começam a estudar música só por impulso, porque acha bonito. Você achar bonito não é o suficiente para você se tornar um músico, tá, irmãos? Você tem que realmente gostar daquilo, né? Achar que é bonito. Ver se você tem em você características, que eu falei, né? Na questão de tocar em igreja, né? Questão congregacional, não é apenas o meu gosto. Eu não vou tocar lá aquilo que eu gosto, tá? Eu vou tocar aquilo que tem que ser tocado. Então, eu tenho que ter esse perfil, saber do meu propósito no meio, né, da orquestra, seja ela religiosa, tá? Agora, se você vai estudar para fora, irmãos, isso que eu tô falando aqui é só o básico do básico do básico do básico. Não serve para você estudar. Você tem que se empenhar muito, tá? Mas muitos irmãos, às vezes, começam a estudar lá, compram o seu MTS e vão para aulinha. A gente que é instrutor, irmãos, não tá lá para julgar se você vai para frente ou se você não vai para frente. Se você vai virar músico ou se você não vai dar em nada, né? Então, a gente não tá lá. E muito desses, vamos dizer assim, dessas coisas poderiam ser evitadas. Às vezes o irmão vai lá, a gente tem aquele maior carinho, né, para estar ensinando, mas a pessoa desiste, né, para de estudar. Então, aquele tempo que você poderia ter aplicado com os outros, você teve que
né, dispensar com alguns que não estavam com o mesmo intuito, né, com o mesmo pensamento. Beleza, irmãos? Então, veja primeiramente em você, se você tem essas características, né? Não vá lá apenas, ah, eu acho bonito tocar violino, tá? Só isso não é o suficiente para você comprar o instrumento e se tornar um músico. Você tem que realmente gostar do instrumento, né? Realmente você tem que ter um propósito, aceitar esse propósito como ser um músico que eu vou tocar aquilo para ajudar, não só para me alegrar, mas alegrar os demais, ou confortar, seja a ocasião que seja, tá? Que aquele instrumento agora, ele não é apenas para trazer coisas para mim, mas para mim dispensar também aos demais. Então, esse tipo de coisa tá no teu perfil? Irmão, eu acho que tá sim, sim, sim. Tá. Então vá lá, compra o seu instrumento, vá na igreja, né, no dia das aulinhas do seu gen, manda bala, estuda, compra o seu MTS. MTS, na questão financeira, é 5, irmão. 5, tô fazendo propaganda aqui não, tá? É 5, né, é preço de lanche, preço de um salgado, mas é, não é só questão de comprar instrumento, porque a igreja não tá lá para vender MTS, vender Inário, vender Bíblia, não. Tá? Isso daí não faz parte do processo. O que está lá é para quem realmente quer aprender, fazer parte do conjunto musical na igreja. Tá tirando os hinos da melhor forma possível, irmãos. Então, pensa aí certinho, estuda, vê se você vai conseguir ter essa disponibilidade, esse propósito, essa mentalidade que você é um músico para ajudar os demais. E não apenas para trazer coisas boas para você, né? Porque eu sou músico, eu quero ser músico, porque eu vou sentar nos bancos lá na frente, né? Já vou ter meu lugarzinho. Não, por aí não, tá? Mas você vá, dê muito fruto, tá, irmãos? Eu considero que a música, ela não seja um dom, né? Mas que os dons de Deus se manifestam através da música. Fiz até um vídeo, tá aqui, né? Vou deixar aqui também, aí no canal, falando sobre isso, tá? O dom de Deus vai se manifestar através da música, mas para isso a gente tem que se dedicar e saber que essa dedicação tem que já vir do começo. Antes de eu estar com o meu instrumento em mãos, né, de eu começar realmente a estudar o instrumento, eu já tenho que vir com essa mentalidade de muito antes, tá bom, irmãos? Sei que às vezes alguém tá procurando alguma técnica, alguma coisa, que, né? Mas é isso aí. Antes de você comprar o seu MTS, vá lá, se examine a sua consciência. Veja se é realmente isso que você quer, para depois você comprar o seu MTS, falar com o seu encarregado, com o seu instrutor e começar nas escolinhas e evoluir, né? Por exemplo, não ficar achando que é o instrutor ou o encarregado que não sabe ensinar, tá bom, irmãos? Mas não, é parte da gente, tem que vir de nós isso aí para que o resultado apareça, tá bom? Então é esse aí o vídeo que eu fiz, tá? Ficou meio grandinho, não vai ter bastante cortes aí por causa da edição, mas espero que os irmãos compreenda aí que 2022 seja o começo da tua trajetória na música e que lá para frente, né, você possa aí dizer, eu estou servindo a Deus na parte musical dentro da congregação há muitos anos. Eu falo da congregação porque eu sirvo dentro da congregação, mas pode ser em qualquer denominação religiosa, né? Eu sirvo a Deus lá na assembleia, toco instrumento, né? Que seja muito grande e muito longa a sua trajetória na parte da música. Beleza, irmãos? Deus abençoe a todos. Não se esquece, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, compartilha, tá? Para que mais a gente possa estar fazendo mais trabalhos melhores. Beleza, irmãos? E mais gente tá vindo com nós aí acompanhar o trabalho. Beleza, irmãos? Deus abençoe a todos. Perdoe qualquer coisa. E vai vendo!